Salve rapaziada, voltando aí com Detonado Demento. O Hunter Gold aí fica na mesma, certo? Pedir a vocês que deixem aquele like, não esqueça de comentar. Vamos junto aí, ó. Mandamos pra Vale Sotarão aqui, ó. Virou pasta de amendoim. Ai, ai. Vamos embora, vem querido. Muito bonito esse lago aqui, cara. Grandona bonde, mano. Olha aí. E vá lá. Vamos, Hillary. Chegamos no novo local. Go, Hillary. Procura alguma coisa, Hillary. Goodbye. Huey. Bora, queridão. Vamos continuar a jogar. Nossa, que lugar tenebroso, mano. Olha. Lugar pra salvar o jogo. Buraco na parede. Galera, isso aqui é pra fazer medalhões. Opa, camomila pra acalmar. Isso aqui é pra se esconder, não. E vamos fazer alguns itens aí. Vestidos. Agora pode combinar de vestidos com outros vestidos. Conseguindo buscar em um baú e de outros habitantes. Vestido se deu grado. Ah lá, agora o que é maneiro agora, galera, é o seguinte, ó. Tem uma coisa interessante. Por exemplo, eu estava com outra roupa, né? Nós estávamos com outra roupa. Agora, tipo assim, é como se o jogo tivesse, né? Agora a gente tem a opção de botar duas roupas, ó. No caso é o vestido que foi dado no início do jogo, certo? E essa roupa que foi dada agora como se fosse roupa de prisioneira. Eu gosto mais dessa roupa aqui, ó. Eu acho mais sexy. Então vamos fazer aqui o resto dos medalhões que sobrou pra gente. Ver se a gente ganha alguns itens bons pra ajudar o final do jogo. Isso aqui é completamente aleatório, galera. Então, independente do que for tentar fazer aqui, pode sair uma coisa bem bacana, ou pode sair bosta nenhuma. Ó, não vai sair nada. Isso é uma escopeta, né, mano? Tubo antimônio. Será que é bom? Nada aí, tubo antimônio. Objeto. Ó, a gente tem que usar o negócio para poder saber para que serve, galera. Isso aqui eu acho que é para bater nos caras. Camomila calma. É. Eu vou com essa roupa aqui que eu gosto mais dessa roupa. Eu acho que ela fica mais apresentável, né? Aquela roupinha. Oi, Yui. Ô, queridão. Tá difícil o jogo, não tá? Vamos fechar mais um pro Tianel, tá bom? Fica calmo, vambora.
fechar mais um joguinho pro canal. Nossa, tô sem botas, Gargantilha de Jade. Aquela bota de ferro. Bota de ferro. Tinha uma bota de ferro que a gente tava usando. Garganta. Mano, cadê a bota de ferro? Aqui, ó. Botas metálicas. É, já tá. Parece que ela tá descalça. Que estranho. Parece que ela tá descalça. Muito estranho mesmo. Mas tá equipado. Não tá equipado? Desequipar. Ué. Graficamente, será que o jogo bugou, mano? Esquisito, né? Mas tudo bem. Deixa quieto. Parece que tá descalça, mas ela tá descalça. Fazer o quê, né? Cenário muito parecido um com o outro. Procura alguma coisa, Hughie. Bom garoto. Preocupa não. Tem nada aqui? Tem nada aqui, mano. Ah! Go, Hughie. Good boy. Bora. Estranho. Doideira, mano. Tá no mesmo lugar. Ah, não. Essa porra pegar em mim logo. Vai atrapalhar depois. Opa. Go, Hughie. Que? Candelabro dourado, candelabro dourado. Vai lá, Hughie, pegar aquilo lá. Good boy. Tem como pegar aquilo não. Aqui é mais pra cá. A porta isso aqui? Não. Nossa, as árvores parecem que é uma mão, velho. Ai, ui, ai, ui. Tá sem bota mesmo, ó. Quem está aí? Que porra é essa, velho? Pobre Fiona. Ricardo te fez algum mal? Eu contra Ju sou muito. Sempre foi muito problemático. Uma ovelha te agarrada. Fala, desgraçado, tá engasgado? Mm-hmm.
Desgraçado, só tem um dente na boca pra doer. É, apareceu a palavra rabo ali, eu não entendi o que dizer, mas tudo bem. Nossa, filho. Minha querida Fiona. Você é minha. Toda minha. Nossa, tá todo mundo querendo pegar a Fiona, hein, mano. Fiona é o... a última bolacha do biscoito. Nossa, que velho feio, mano. Desgraçado, mano. Porra. Não é muito rápido, não. Nossa, velho. Desgraçado, vaza. Tem saída. Trava ele, Hillary. Coroa, desgraçado, velho. Ah, ele não é muito rápido pra poder quem tá se arrastando, não, velho. Ah, vou passar pela porta que ele saiu. Puta que pariu. Pega esse desgraçado, Hillary. Isso, ferra com ele. Mano, acho que entrei no beco sem saída de novo. Eu não sei onde tem que ir, eu tenho que... tem que achar algum lugar aí. Quer ferrar comigo, mano? Demorou então. Ah. É... tudo último. Desgraçado, vai embora, desgraçado. Ele foi embora, hein? Porra, mano. Chamas. Chamas da destruição. Gostei. Acho que eu tenho que atrair esse desgraçado pra cá, velho. Vou botar fogo nesse filho da puta. Velho desgracento, fedorento, fedamijo. Vem cá, seu desgraçado. Cadê tu agora? Tá ligado que eu vou te matar. Botar fogo nele naquela porra lá. Velho. Cadê você? Velhinho! Yui! Yui! Good boy! Yui! Cadê o velho, Yui. Mano? Yui! Velho viado, cadê você? Yui!
Mano, agora, agora que eu achei o, como arrebentar o véio, o véio sumiu. Esse véio é desgraçado. Vem, véio. Vem pegar minha, vem pegar a garotinha sem calcinha, vem. Ah, o véio sumiu mesmo, véio. E o véio sumiu mesmo, véio. Tô ligado, tem que levar esse otário. Mano, cadê aquele coroa, filho? Coroa, cadê você? Caralho, jogo trola pra caramba, né, mano? Agora que eu sei como... Eu acho... Eu acho que é daquele jeito ali também, né? Não sei. Não, não tá ali, não. Acabei de vir. Não. O certo é ele vir aqui, né? Opa! Good boy. Come on. Huey. Vem, velho! Come on. Pra cá, seu desgraçado, vem! É isso mesmo. Isso. Vem cá, fazer um churrasquinho de carne velha. Ah, achou a garotinha com a sainha curta, né? Bom, né? Toma, seu otário. Aquele decotezinho, né, seu desgraçado? Cheirinho de queimado, né? Adivinha? Chora, desgraçado. Morreu. Morreu. Virou mousse. É. Que lugar é esse? A chave. Ah, era um medalhão. Pensei que era uma chave. Goodbye. Good boy. Virou carne moída. Esquenta a cabeça com ele, não. Ciro? Será que mais cena de filme? Então esse desgraçado morreu, então. Você não vai me deixar em paz, né? Eu teria que triturar seus ossos mesmo? Seu desgraçado. Bora, Ciro. Vai ser seu fim, seu desgraçado. Vou quebrar alguns ossinhos hoje. Porra, muito rapidinho pra quem tá se arrastando, mano. Porra. Caralho! Azof, meu... Azof!
Zoca. Vem cá, pegar a Zoca, vem. Droga, velho. Vem, seu velho desgraçado, vem. Chora mais, desgraçado. Vai virar patê de lixo. Fiona o caramba. Your soul is mine. Tá lá, boa, good boy. Bom garoto. Good boy. Bom trabalho. Vamos embora. Vamos embora. Oba. Bebê, cai e levanta. Ué? Foi? Chave do sol. Good boy. Porra, é essa? Caraca! Galerinha, fechando por aqui mais um episódio do Detonado aí de Demento. Ou Ground. Como é que é? Hunt Ground. Nossa, eu confundi até o nome do jogo, cara. O negócio mexe com o psicológico mesmo. Beleza, galera? Não esqueça de deixar aquele like. Tamo junto. Até um próximo vídeo. Tá sinistro, velho. Tá tenso.